E ouvindo isso, um dos que estavam com ele à mesa disse-lhe: bem-aventurado o que comer pão no reino de Deus. Porém, ele lhe disse: um certo homem fez uma grande ceia e convidou a muitos. E à hora da ceia mandou o seu servo dizer aos convidados: vinde, que já tudo está preparado. E todos, a uma, começaram a desculpar-se. Outras traduções dizem a excusar-se. É a mesma coisa. E disse-lhe o primeiro: comprei um campo e preciso ir vê-lo. Rogo-te que me hajas por desculpado. E outro disse: comprei 5 juntas de boi e vou experimentá-los. Rogo-te que hajas por desculpado. E o outro disse: casei e, portanto, não posso ir. E voltando aquele servo, anunciou aquelas coisas ao seu senhor. Então o pai de família, indignado, disse ao seu servo: sai depressa pelas ruas e bairros da cidade e traz aqui os pobres, os aleijados e os mancos e os cegos. E disse o servo: senhor, feito está como mandaste, e ainda há lugar. E disse o Senhor ao seu servo: sai pelos caminhos e atalhos e força-os entrar, para que a minha casa se encha. Porque eu vos digo que nenhum daqueles varões que foram convidados provará a minha ceia. Pai, ô Senhor, a tua palavra é maravilhosa, Senhor. Não queremos, Senhor, dar desculpas para o teu convite. Agora, Senhor, queremos nesse momento que o Senhor fale aos nossos corações, Pai. Eu estou aqui nessa posição, indigno de estar, Senhor, porque eu sou necessitado também da tua palavra, Senhor. Sou falho, e por isso eu estou aqui para achar os meus maus lugares, Senhor. Eu quero que a tua palavra fale ao meu coração, Senhor. E que possamos, Senhor, juntamente com os meus irmãos, possamos sair daqui, Senhor, abençoados por ti, Senhor. Possamos sair daqui e dizer: ah, o Senhor me falou. Obrigado, Senhor, pela tua palavra, Senhor. Entregamos tudo em tuas mãos, em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém, Senhor. Amém. Podeis assentar, irmãos. Que Deus abençoe a cada um. Deus abençoe os irmãos que estão interligados conosco através da internet. Aleluia. Esse é um texto especial da palavra de Deus. Nós sabemos que esse homem representa Deus. Deus nos convidando para uma grande ceia. E nós podemos ver que houve muitas desculpas para não poder ir nesta festa. Isso acontece muito hoje também. E como nós lemos aquele parágrafo na mensagem do profeta: perfeita força, perfeita debilidade. Nós viemos à igreja para isso, para encontrar onde estão nossas falhas, nossos maus lugares. E se nós não encontramos, alguma coisa está errada. Com a palavra de Deus, não. Conosco. Nós não estamos abertos totalmente, nós não estamos com o coração totalmente abertos à palavra de Deus para ela nos falar. Porque a palavra de Deus, ela vem para nos confrontar. Ela vem para nos botar na parede. Se a palavra de Deus não faz isso conosco, tem alguma coisa conosco. Ou nós não estamos entendendo, ou nós não captamos, ou nós não estamos nem aí, ou a nossa mente está cauterizada, nada que fala, nada que a palavra de Deus fala ao nosso respeito nos atinge, algo errado conosco. E isso é quando a palavra de Deus vem e nos traz um convite. E nós dizemos: não posso. Meu tema nessa manhã é desculpas para não servir a Deus. Desculpas para não servir a Deus. O que quer dizer desculpas? Escusas.
é se desculpar por não fazer algo. É aquilo que se faz com o intuito de se esquivar de fazer. Todo mundo sabe, né? É algo que te impede de fazer aquilo que estava para fazer. É um motivo falsamente alegado para justificar uma ação. É apresentar algo que o impediu de exercer o que deveria ser feito. Nós vamos ver que as desculpas estão presentes na nossa vida e isso é do ser humano. Você já viu quando você recebe um convite de um amigo e chega assim, semana que vem ou amanhã, lá em casa vai ter isso e tal, vamos lá? Aí você fala assim, sim, vamos, mas pensando assim, pá, qual desculpa que eu vou dar, porque eu não vou poder. Mas eu não vou dizer não para a pessoa agora, mas eu vou pensar algo para me poder falar para ela que vai ser uma desculpa muito boa, ele vai me entender. Mais ou menos, desculpa é isso. E podemos ver nessa parábola que o homem fez uma festa e convidou muitos para a festa. E eles deram desculpas. Desculpas boas. Na verdade, tem uma desculpa que é muito esfarrapada, né? Muito, não chega a colar, né? Mas as desculpas aqui poderemos considerar que eram desculpas de bênçãos. Ah, não, eu comprei um campo, adquiri uma propriedade, Deus me abençoou muito, eu consegui mais propriedades, e eu tenho que cuidar ali, eu tenho que dar uma olhada. Diz lá que, ó, me desculpar lá, que eu não posso ir. O outro comprou 5 juntas de bois. Ah, aumentou o trabalho, não consigo, não tenho mais tempo. Fala lá que eu não vou poder. O outro casou. Que maravilha casar, né? Uma família, encontrar uma boa esposa. Maravilhoso. Deus ama a família. Não posso. Porque eu casei. A palavra de Deus diz que esse homem ficou indignado. Foi, não. Mas convida qualquer outro aí, pega qualquer outro aí, mas a festa vai ter que acontecer. Nós podemos ver essa parábola também, tem uns detalhes um pouco diferentes, uns detalhes que Lucas não falou e que Mateus falou, que também fala das bodas, dessa parábola das bodas em Mateus 22. Fala também que o reino dos céus é semelhante a um certo rei que celebrou as bodas de seu filho e enviou seus servos a chamar os convidados para as bodas e esses não quiseram e deram desculpas. Mesma coisa. Só que o final dessa parábola há algo muito forte. Que esses, quando os servos vieram e disseram assim, eu convidei lá, todos deram desculpa e não puderam vir na festa do Senhor. Falei, não, faz o seguinte, ele pegou os exércitos dele e mandou assim, mata todo mundo. Ele mandou consumir com todos. Falei, pega os outros aí que estão pela rua aí, a festa vai ter que acontecer. No versículo 11 diz assim, o rei entrando para ver os convidados, uma outra situação, ele viu ali um homem que não estava trajado com veste nupcial. Tinha que entrar na festa e ele dava a veste e tinha que ser de acordo com o que ele queria. E ele disse ao amigo, ô amigo, como entraste aqui? Não tem a veste aí? Não tem a veste nupcial? E ele ficou mudo. E disse então o rei aos servos, amarrai aos pés e às mãos, levai-o e lançai nas trevas exteriores, ali haverá pranto e ranger de dentes. Então nós podemos ver e notar que nos dias de hoje, não é diferente, não mudou muito, porque a palavra de Deus ela é atual. Pode,
pode ter sido escrita 2000 anos atrás, mas é a mesma coisa que fosse escrito hoje para nós. É, a palavra de Deus é assim. Jesus Cristo é o mesmo ontem, hoje e eternamente. E nós humanos temos tantas desculpas, muitas desculpas, irmãos, para a gente não fazer certas coisas. E que a gente às vezes dá desculpas deslavadas. As desculpas não cola, realmente não cola. Mas as desculpas realmente é para isso, para a gente fugir da responsabilidade que é nos colocada. Mas podemos ver que isso não é de hoje. Nós podemos ver em Gênesis, no capítulo 3, que isso já começou lá no jardim. Essas desculpas não é de agora. Ah, não, é que hoje nós estamos num tempo difícil, aí é difícil, é muita tarefa, muito trabalho, muita coisa. Aí tem que ter as desculpas mesmo. Não. Aqui em Gênesis, quando Deus criou o casal, quando veio a tentação, quando a serpente chegou para Eva e começou a conversar, não pode comer daquela árvore? Capaz, não tem nada a ver, pode comer sim. E lá vai abrir os olhos de vocês, vocês vão ficar como Deus. Aí aqui, ó, no versículo 6 de Gênesis 3, e vendo a mulher que aquela árvore era boa de se comer e agradável aos olhos, geralmente, quando a gente dá uma desculpa de não servir a Deus, quando a gente dá uma desculpa que, ah, eu pequei, eu caí por causa... Pois é justamente isso aqui, ó. Aquela árvore era boa de se comer, era agradável aos olhos, por mais que a palavra de Deus diz, ó, não vai, que vai dar errado isso aí. Não vai em certo lugar que é perigoso. Ah, não dá nada. A árvore era desejável para dar entendimento. E foi indo. E a serpente foi, e Eva comeu do fruto. Caiu. E depois deu para o seu marido, e Adão foi, e caiu também. Aí ouviram a voz de Deus. Adão! Onde tu estás, Adão? Será que Deus não sabia onde Adão estava? Sabia? Ele era Deus. Ele só queria saber o que Adão ia falar. Ele sabia que tinha comido do fruto. Ele sabia que ele tinha caído. Ele sabia que, ó, Deus sempre nos pergunta, irmão. Ele sempre chama a gente pelo nosso nome e pergunta o que aconteceu. Porque ele quer ouvir da nossa boca se nós vamos apresentar a ele um arrependimento ou vamos apresentar a ele uma desculpa. E Deus chegou para Adão e disse assim: vocês comeram do fruto da árvore, que não era para comer? Olha o que Adão respondeu. Gênesis 3:12. E então disse Adão: a mulher que tu me deste por companheira, ela me deu da árvore e eu comi. Jogou a culpa na mulher. Não é assim? Sempre a culpa não é dos outros? A culpa é sempre dos outros. Mais feio ainda um homem jogar a culpa na mulher ainda. Hoje tem muito disso. E disse o Senhor Deus à mulher: por que fizeste isso, mulher? E a mulher respondeu: é a serpente, ela me enganou e eu comi. Já passou para a serpente. Mais uma desculpa. O diabo é terrível. Isso é culpa do diabo. Eu caí nisso aqui, aconteceu isso, por causa do diabo.
Não é assim a desculpa nossa? O diabo, não, mas não tem nada a ver. É você que buscou isso aí. Você que procurou isso aí. Deus nem chegou para a serpente e nem perguntou nada, já foi amaldiçoando. Porque para os filhos de Deus, Deus pergunta. Por que você fez isso, filho? Nós podemos ver, irmão, que as desculpas fazem parte do ser humano. Está entranhado. E as desculpas nos impedem, irmão, de servir a Deus. Essas desculpas nos separam de Deus. Nós temos que passar por cima dessas desculpas, dessas muralhas, dessa defesa nossa, para nos desviar, que a gente se senta nas nossas desculpas e diz, não, foi por causa disso, foi por causa dele, ou dela, ou daquilo, eu não tenho culpa de nada. E isso nos impede de ter comunhão com Deus, nos impede de servir a Deus. Falei, por que as coisas estão acontecendo assim na minha vida? Por quê? Por causa de nossas desculpas. Por causa de nossa barreira que nós colocamos entre nós e Deus. A desculpa nos impede de ter uma vida abençoada com Deus. As desculpas, irmãos, são algo assim que é muito mais sério do que a gente pode imaginar. Eu me prendo muito a pequenas coisinhas, vocês já me conhecem, porque é nas pequenas coisas que nós vacilamos. É nas pequenas coisas que nós somos derrotados, que nós caímos, que nós vamos por terra. Não é nas grandes coisas. Nas grandes coisas, na verdade, nem vamos dizer assim, nem interfere no nosso dia a dia. Grandes mistérios, saber futuro, isso não muda a nossa vida espiritual. Não muda. Mas as pequenas coisas diárias, sim. Eu estou com essa mensagem aqui, irmão Brana leu, São Lucas capítulo 14, por isso que eu li. Essa mensagem mexeu comigo. É sua vida digna do Evangelho? E ele falou algo aqui, eu vou ler para vocês verem a gravidade de uma desculpa. Ele chega a dizer que uma desculpa que você dá para não servir a Deus, você está colocando sobre si a marca da besta. Algum tipo de desculpa. Está muito quente. Eu estou muito cansado. Eu farei amanhã. Simplesmente alguma espécie de desculpa. Isso é tudo o que eles fazem. Através da desculpa do dia da visitação, do convite, isto separa você de Deus. Agora nós observamos, e no Velho Testamento eles tinham o que chamavam o ano do jubileu. Isto era quando todas as pessoas que eram escravas podiam ir livres, quando o jubileu soava. Então, se o homem não saísse, e se houvesse alguma desculpa que ele pudesse dar, que ele não queria retornar à sua terra, então ele teria que ser marcado na orelha, ter colocado uma coisa na orelha para marcar. Então, não importava quantos jubileus viesse, aquele homem estava vendido. Ele nunca mais poderia voltar como um cidadão de Israel. O que ele fez? Ele rejeitou o convite. Ele não tinha que pagar nada. O débito de sua escravatura havia terminado. Sua família estava livre. Ele podia voltar diretamente à sua terra natal e conseguir suas próprias posses. Mas ele recusou em fazer isso. Então Israel não era mais indicado para ele. E sua posse, então, era dada para outro.
Agora, a mesma coisa no natural é aplicada no espiritual. Que nós, como herdeiros da vida eterna, e ouvimos o Evangelho, e sabemos que é verdade, e nós o rejeitamos, nós recusamos fazê-lo ou ouvi-lo, estamos tomando a marca da besta. Agora, alguém disse, ah, agora haverá uma marca da besta por aí, em algum dia ela virá, deixe-me dizer, ela já veio. Vem, logo que o Espírito Santo começa a cair, a marca da besta começa a tomar o seu lugar. Para aqueles que rejeitam, para aqueles que dão desculpa de não aceitar a palavra de Deus. Vem, somente tem duas coisas. Uma delas é aceitá-lo e tomar o selo de Deus. Rejeitá-lo é tomar a marca da besta. Rejeitar o selo de Deus é tomar a marca da besta. Todos estão entendendo? Rejeitar o selo de Deus é tomar a marca da besta, pois a Bíblia diz que aqueles que não foram selados com o selo de Deus tomaram a marca da besta. Nós podemos ver, irmão, que as desculpas deixa Deus indignado. Quando Ele chega para nós, nós damos desculpa. Quando Ele nos dá um presente, a gente não usa, faz pouco caso. Quando Ele dá uma festa, Ele convida. Ah, não, não vou. Está muito quente hoje. No nosso caso aqui no sul, está quente. Ah, está frio. Ah, tá. Nunca está bom. Sempre temos uma desculpa. Sempre temos desculpas para não servir a Deus. Eu cheguei em casa anotando assim, isso aqui me deixou assim, meu Deus, mas como a gente é terrível, né? Como a gente dá desculpas, né? E eu comecei a anotar umas desculpas que eu, eu sou jovem ainda, né? Mas já ouvi algumas desculpas, eu pensei, meu Deus, aí fui anotando algumas desculpas. Desculpas que as pessoas dão. Você já deve ter ouvido. Muitas delas, nós já até demos. E ainda continuamos dando. O Bruno já começou a citar umas aqui que é fuleirinha, né? Está muito quente. Estou muito cansado. Eu farei amanhã. Aí eu comecei a anotar umas assim, essa aqui, ó. Eu não leio a Bíblia porque eu estou muito cansado. Eu não leio a mensagem porque dá sono. Não sabe, né? Estou trabalhando direto assim, e não está fácil para sustento da família, né? Levar o alimento para casa por causa dos filhos. Sabe, né, irmão? Deus entende, né? Deus entende, né? Irmão, Deus não entende. Me desculpa, mas Deus não entende. Ele é muito radical nas coisas que Ele fala. Ele não costuma passar em cima do que Ele diz. Se você quer se aprofundar em Deus, no amor de Deus, qual o conselho do nosso profeta? Ore e leia a palavra de Deus todos os dias. Ah, ninguém me ajuda. Já ouviu essa? Todos fazem, por que eu não posso fazer? Ah, quando eu tenho um carro, eu vou em todos os cultos na igreja. Quando não tinha, estava em todos os cultos na igreja. Vinha, pegava onde? Quando conseguiu o carro, sumiu. Eu não dou o dízimo, porque não sobra. Não seria o contrário, talvez? Não sobra. Por que eu não dou o dízimo? Ah, eu não oferto, porque não dá, né? A crise no Brasil abalou a minha fé. Oh, coisa, né? Sua fé está baseada o quê? Nos políticos aí, na crise do Brasil?
Com Jesus não há crise. Não tem crise. Aos jovens. Ah, meus pais não me entendem e não me ouvem. Ah, coitadinha. Essa aqui é velha. Sabe, irmão? Chega pro pastor e diz. Já chegaram para mim, já disseram também. Sabe? Uma coisa foi levando a outra e quando eu vi, eu caí. Já ouviu essa? Sabe, eu vou namorar um que não é crente porque os crentes não estão com nada. É, vai. E uns até chegam, o pastor já chegaram, mano, ele fala, irmão, um rapaz muito bom, né? Trabalhador. Tal. Começando a conversar com ele, o que o senhor acha? A gente namorar? Ah, ele é daqui da igreja, é um cristão? Não, o único problema dele é que ele não é um cristão. O que o senhor acha? Não acho nada, né? A palavra de Deus é que acha. A palavra de Deus não diz que não é para juntar, julgo desigual, que vai dar problema, né? Também, tudo só dá errado comigo, só dá errado para mim. Ah, eu não nasci para ser feliz. Todo mundo é feliz, só eu que não. O inimigo se levantou e quando eu vi, eu estava no chão. Capaz, não tem problema, eu sei o meu limite, eu sei o que eu estou fazendo, não vai dar nada, eu vou ali na festinha, eu bebo só um pouquinho ali, só, socialmente ali, eu sei, eu sei, onde é que eu estou parado, né? Ah, festinha dos parentes, amigo lá, não vai dar nada. Eu vou ser um testemunho para eles. Ah, essa aqui também é das velhas. Eu vou sair da igreja porque o diácono chamou a atenção do meu filho. Eu vou sair da igreja porque o irmão não me cumprimentou. Ah, não. Eu vou sair da igreja. Eu cruzei com aquela irmã nem me olhou na cara. Ah, é por isso, pastor. Estou saindo da igreja. Aí a gente conhece o nosso pastor, né? A irmã Andressa só faz assim. Não tem nem o que falar. Ninguém me valoriza na igreja. Eu tenho um dom e ninguém vê. Coisa. Eu tenho um chamado, homem. Mas ninguém vê. Eu pedi para Deus me livrar, mas Ele não me ouviu. Aí tu vai visitar um irmão. Irmão, vou voltar para a igreja, porque está parado. Aí ele diz assim para ti. O dia que eu me livrar disso, eu volto para a igreja. Preciso acertar umas coisas primeiro, depois eu vou voltar para a igreja. Eu nunca vi, irmão.
alguém desse tipo voltar para a igreja. Porque quem livra é Deus, não é a gente. Conhecereis a verdade e a verdade vos libertará. Como é que eu vou me livrar primeiro para depois eu ir para a igreja? Na verdade é uma desculpa mesmo. Não faz nem sentido. Ah, essa aqui. Não. Na igreja tem gente mais errada do que eu. Eu não vou lá. Estou lá, mas... tem gente mais errada do que eu lá? Santinho. Por que eu tenho que procurar o irmão se foi ele que errou contra mim? Capaz. Ele que errou contra mim, ele que me procura. Irmão, se você é discípulo de Jesus, a palavra de Deus diz que seu irmão pecou contra ti, vá a ele. E acerte. É a palavra de Deus. Quando a gente dá uma desculpa, a gente está bloqueando Deus. Está bloqueando o Espírito Santo de agir. Ah, eu sou assim, é porque eu nasci assim. Nasci assim. Eu tenho a natureza do meu avô, da minha avó, do meu tio, que era louco. Por isso que eu sou assim, bravo. Eu tenho a natureza de um cachorro brabo que eu tinha lá, tá louco. Eu vejo alguém, eu quero morder, eu chego a babar. Ah, e a palavra de Deus diz que ele muda a natureza, que ele transforma o velho homem, a velha mulher. Ele nos faz nova criatura. Como é que nós vamos dar desculpa, essa desculpa para Deus, irmão? Não fecha. Eu não me envolvo com a obra de Deus porque eu não tenho tempo. Alguém tem tempo aí para vender para nós, hein? Se pudesse vender tempo, né? Hoje, o tempo é hoje. Ninguém tem tempo. Bah! Ai, irmão, eu estou sem tempo para ir para a igreja. Ah, não consigo. Tem que me organizar porque eu não consigo ir para a igreja. Estou sem tempo. Eu não tenho tempo para o mutirão, eu não tenho tempo para o evangelismo, eu não tenho tempo para a reunião dos jovens, eu não tenho tempo para ensaio, eu não tenho tempo para visita, eu não tenho tempo para orar, eu não tenho tempo para ler a Bíblia, eu não tenho tempo para ouvir uma pregação do Mombrano, eu não tenho tempo para ler uma mensagem, eu não tenho tempo para Deus. Para de me encher o saco. Está quase falando assim já. Tá, mas por que esse título de cristão? Se não temos tempo para Deus. Mas aí a gente não fala, né? Seria sincero, eu não tenho tempo para as coisas de Deus. Eu estou preocupado com as minhas coisas. Aquela escritura que diz, buscai primeiro o reino dos céus e a sua justiça. Não, primeiro as minhas coisas, depois eu vou buscar o reino, a justiça de Deus, se sobrar um tempo. Não é assim? Ah, eu não se misturo com os irmãos porque dá muito problema. Ah, dá problema. Eu amo os irmãos, mas ó, os irmãos lá e eu aqui. Que bonito, que lindo, né? Isso é lindo, né? Aí a gente lê a palavra de Deus, suportai-vos uns aos outros.
suportai-vos uns aos outros, amai-vos uns aos outros. Quem estava aqui sexta-feira? Levanta a mão para me ver. Tá, quem não estava, eu vou repetir aqui o que o nosso pastor leu. Uma base para o companheirismo. 1 João, nas cartinhas de João aqui, 1 João, capítulo 1, versículos 6 e 7. Se dissermos que temos comunhão com Ele e andamos em trevas, mentimos e não praticamos a verdade. Mas, se andarmos na luz, como Ele na luz está, temos comunhão com Ele? Não. Temos comunhão uns com os outros. Queremos ter comunhão com Deus? Ah, eu quero. Tenha comunhão com seu irmão. Essa é a base de ter comunhão com Deus. É ter comunhão com o seu irmão. Porque a palavra de Deus diz que nós temos que viver em união. Ser um corpo, uma família. Ah, eu sou o mesmo crente indo ou não indo na igreja. É, não faz diferença eu ir na igreja ou não ir. Sou o mesmo crente, mano. Selado. Legal. Ah, eu não vou no culto de oração, mas fico em casa orando. Ah, vai conversar com minha mão, né? Não cola, cara? Ah, está tendo um culto na igreja lá, mas na hora do culto eu estou ali. Eu oro até às vezes mais do que os irmãos que estão orando lá. Eu já ouvi isso. Uhum. Sei. Para não perder o amigo, hein? Uhum. Ah, eu não estou seguindo o homem. O Espírito Santo é meu guia. Ele é meu mestre. Ele me ensina. Eu não preciso de pastor, nem de igreja, nem de nada. Ah, é? É. Às vezes é uma desculpa, irmão, que a pessoa acho que não conhece a mensagem, não conhece a Bíblia. Deus mudou o jeito dele, então. Em Efésios ali, no quintuplo de Efésios, ele deu. Deu pessoas cheias do Espírito Santo para aperfeiçoamento da igreja. O pastor, ele vela pelas ovelhas para alimentá-las. Vai dar conta das almas das ovelhas. Não precisa, o Espírito Santo é meu guia. Claro que o Espírito Santo é o guia. Mas ele tem um jeito de trabalhar. É desculpas, irmãos, desculpas, é desculpas e desculpas e desculpas. São tantas. Falei algumas aqui, você deve estar aí me ajudando, aí deve pensar, ah, Alessandro, faltou essa, faltou essa, faltou essa. Faltou milhares. Milhares de desculpas. E isso está matando a igreja, irmão. Isso está matando os filhos de Deus. Isso está esfriando o amor. Muitos estão perdendo o primeiro amor, irmão. A vontade de adorar a Deus, a vontade de vir à igreja. Isso está tornando um rito. A alegria da salvação. A alegria de simplesmente ser salvo. Simplesmente dizer, vamos à casa do Senhor e se alegrar. Mas se torna um peso. Ah, hoje tem culto. Tinha isso para fazer, tinha aquilo para fazer, tinha aquilo para fazer. Ah, eu tive um casamento ontem. Estou cansado. Ah, só vou no culto da tarde. Boa desculpa. Agora, os profetas falando.
Nós vemos que quando Deus dá a um homem um convite para fazer algo, ou para receber o convite que ele lhe tem dado, e ele rejeita isso, então não há nada a restar depois que a misericórdia é rejeitada, a não ser o julgamento. Se você pisar além dos limites da misericórdia, então há somente uma coisa a restar, e esta é o julgamento. E nós encontramos que o homem tem feito isso em todas as eras. Isto aconteceu na maioria das eras da Bíblia. Quando Deus enviou Noé, seu servo, e fez um escape para eles, para ser salvos, mas as pessoas simplesmente riram, escarneceram de Noé. Mas Deus fez um caminho para que eles tivessem, mas eles tiveram uma desculpa. Isso não era de acordo com seus pensamentos modernos. Isso não era da maneira que eles queriam. Então eles tiveram desculpas nos dias de Noé. Eles tiveram desculpas nos dias de Moisés. Eles tiveram desculpas nos dias de Elias. Eles tiveram desculpa nos dias de Cristo. E eles têm desculpas nos dias de hoje. Agora, ele vem falando diretamente com Israel, aqueles que foram chamados para a festa. Que eu também aplicaria hoje ao homem, à igreja, que tem sido enviados a virem à festa, e não querem fazê-lo. A festa espiritual do Senhor, e eles não querem fazer isso. Eles têm outras coisas para fazerem. Eles encontram desculpas e desculpas e desculpas. Agora, se Israel há 2000 anos atrás aceitasse o convite que lhes foi dado, eles não seriam como são hoje. Há 2000 anos atrás, Israel rejeitou o convite para a ceia do casamento. E eles rejeitaram isso e foram para o julgamento. Mas como disse Jesus, eles apedrejaram e mataram os profetas que foram enviados a eles através de desculpas. A palavra de Deus, ela não falha. E a palavra de Deus, ela não volta vazia. Ela é falada. E aquele que não dá desculpa, recebe. Agora, as desculpas que eles faziam cada dia, não encontramos que nos dias de Jesus, que ele não se filiou a nenhum deles. Eles disseram, onde este aí foi instruído? De qual escola ele veio? Não é este filho do carpinteiro lá? Não é esta sua mãe Maria? Não são estes seus irmãos Tiago, José e os demais? E não estão as suas irmãs conosco? Então onde este homem conseguiu autoridade para fazer isso? Vem, em outras palavras, eles não estavam filiados a eles. Então eles disseram, ele é Beelzebu, ele é um samaritano, ele tem demônio, ele é louco. Ele é um homem que tem espírito maligno na linha da religião e o tem deixado louco da cabeça. E isso é o que é. Ele está lá fora como um homem selvagem. Não preste atenção a ele. E não sabemos o que aconteceu com, e nós sabemos o que aconteceu com Israel. Eles gritaram. Eles estavam tão certos que aquele homem estava errado, até que no Redicência, quando eles o condenaram, ele disse que o seu sangue possa cair sobre nós e nossos filhos. E assim tem sido desde então. Jesus estava tentando lhes dizer que as suas desculpas foi o que matou os profetas, matou os justos que vieram. Eles aceitaram seus credos, que o homem havia lhes dado ao invés de tomar a palavra de Deus.
E ao fazerem isto, fizeram com que a palavra de Deus não tivesse efeito algum. As desculpas, elas cortam o efeito da palavra de Deus. É por isso, irmão, a palavra de Deus sempre nos faz uma pergunta antes de executar ou de dar a bênção. Sempre, quando Jesus ia curar alguém, ele sempre fazia uma pergunta: o que você quer? Eram perguntas óbvias, as pessoas aleijadas, cegas. E conforme a resposta das pessoas, não era desculpa, era uma fé, era um arrependimento. Irmãos, nós estamos chegando a um ponto que nós temos que dizer, aborrecer o pecado, aborrecer as desculpas, aborrecer as coisas satânicas, as coisas que nos tiram da presença de Deus, e dizer: chega de desculpa. Virar para nós mesmos e dizer: Alessandro, chega de dar desculpa, rapaz. Chega de dar desculpa. Isso aqui me deixou por terra. Olha aqui. Isso aqui me arrebentou. O Brando falando do jovem rico. Observe. O jovem rico teve as suas desculpas. Ele, embora nunca abandonasse o seu testemunho. O jovem rico teve as suas desculpas, embora ele não tivesse abandonado o seu testemunho. Ele era um crente, né? Certinho. E cheio de desculpa. Nós encontramos que ele tinha grandes negócios. Ele tinha conhecimento. E ele chegou até um certo ponto que ele cresceu muito. Ele foi muito abençoado, meu irmão. Depois daquele encontro com Jesus: bom, mestre, o que eu faço para herdar a vida eterna? Ah, os mandamentos, as coisas. Eu já faço desde pequeno. Vende tudo que tem e dá para os pobres. Em outras palavras, vai ter comunhão com os irmãos. Ele tinha conhecimento, e ele chegou até um certo ponto que ele cresceu muito, até que ele teve que construir novos celeiros para colocar suas coisas para dentro. E quando ele morreu, Umbanda diz assim: algum solteirão com seu colarinho virado pregou no seu funeral, sem dúvida. Pregadorzinho lá famoso, as palavras bonitas. E quando ele o fez, ele deve ter dito, eles colocaram a bandeira no meio do mastro e disseram: oh, nosso querido e amado irmão, prefeito da cidade, e agora nos braços do Todo-Poderoso. Que vida, que exemplo. Ele estava no braço do Todo-Poderoso, porque ele era
um grande membro de igreja. Ele fez isso, ele fez aquilo e aquilo outro. E a Bíblia diz que no inferno, ele levantou seus olhos estando em tormenta. Bem, recordem, ele ainda continuava com a sua declaração no inferno. Ele viu Lázaro no seio de Abraão e disse: Pai Abraão, manda Lázaro aqui. Ele continua a chamar de seu pai. O jovem rico estava enganado, muito enganado, irmão. Quando ele virou as costas para Jesus, você acha que ele virou as costas dizendo o quê? É, pois é. Não vou conseguir a vida eterna. É. Já era para mim. Não. Pelo contrário. Ele olhou para Jesus, a vida eterna na frente dele, e ele deu uma desculpa. Em outras palavras, ele disse assim: sabe de nada, Senhor. Rapaz, olha a vida que eu tenho. Esse camarada aí só vive com ralé. Agora vai me dizer que eu tenho que vender minhas coisas para dar para os pobres? E ele voltou e continuou a vidinha dele religiosa. E sabe o que aconteceu? Ele foi mais abençoado ainda. E quando ele estava no inferno, ele viu Lázaro no seio de Abraão. Ele disse: Pai Abraão, Pai Abraão. Lembra daquela escritura? E naquele dia eles vão dizer assim: Senhor, mas fizemos maravilhas em teu nome. Eu nem te conheço. Nunca te vi. Mas como? Ele continuou a chamar de seu pai, vem. Ele tomou seu conhecimento e foi para uma igreja intelectual. Quando a luz o atingiu, ele a rejeitou. Se aquilo não é uma inclinação moderna da igreja hoje, eu não conheço isso. Não importa o que Deus faça brilhar em seus caminhos, a coluna de fogo, ou seja o que for, eles continuam em seus conhecimentos. E eles podem explicar isso e irem a um grupo intelectual para um encontro social. Desculpas, desculpas e desculpas. Para não fazer a vontade de Deus. Desculpas para não servir a Deus. Ah, mas a promessa na Bíblia diz lá que nós vamos comer o melhor dessa terra. Irmão. Vamos ler mais a Bíblia, vamos ler mais a mensagem. Sempre antes de uma promessa de Deus, há uma instrução. Se vocês seguirem os meus mandamentos, vocês comerão o melhor dessa terra. É assim que são as promessas de Deus. Nós temos que dar um passo. Aí nós pegamos a promessa. Não ficar sentado em nossas desculpas. E dizendo: a palavra de Deus diz que vai me abençoar. Não é assim. Não é assim, irmão. Buscai primeiro o reino de Deus e a sua justiça, e as demais coisas vão sendo acrescentadas. Ponto. Ah, mas... Mais nada. Mais nada. É por isso que às vezes estamos aí patinando. Patinando. Irmão, nós temos pessoas
na palavra de Deus. Eu costumo dizer, falo muito com jovens, que nós temos exemplos, irmão, na Bíblia, exemplos na mensagem. Nós estamos no finalzinho, nós temos exemplos e exemplos e exemplos de pessoas que tinham falhas ou tinham quedas, mas que Deus abençoa elas e elas se tornaram vencedoras, vencedores. Pessoas que tiveram desculpas e desculpas para não fazer o serviço de Deus. E uns até deram desculpas. Mas o momento que elas se arrependeram, Deus, Senhor, faça o que tu queres. Eu estou arrependido. Se tornaram heróis. Heróis da fé, entraram para a galeria dos heróis da fé, em Hebreus capítulo 11. Veja isso aqui, ó. Abraão era velho demais. Jacó era trapaceiro. Moisés era gago. Gideão tinha medo. Sansão era mulherengo. Raabe era uma prostituta. Davi foi adúltero, assassino. Isaías tinha lábios impuros. Jonas fugiu de Deus. Noemi era velha, viúva, desamparada. Jó perdeu tudo que tinha. Pedro negou Cristo 3 vezes. Os discípulos duvidaram da ressurreição. Marta se preocupava demais. Maria Madalena era cheia de demônios. A mulher samaritana tinha passado por 5 homens e o 6º não era o seu marido. Timóteo tinha doenças. Paulo era perseguidor e matador de cristãos. Todos tinham desculpas para não servir a Deus. Mas eles passaram por cima disso. Eles chutaram as suas desculpas e foram usados por Deus para nos dar exemplo, irmão. Que desculpa nos separa de Deus. Deus não age em cima de nossas desculpas. Não. Nós temos que chegar uma hora e dizer, chega de desculpa, chega. Pode ser uma desculpa, talvez, de uma bênção que Deus te deu. Mas aquilo está te afastando de Deus. Deus não vai te abençoar, irmão, para você fugir dele. Deus não vai te abençoar, irmão, para você se afastar dos irmãos. Não, Deus vai te abençoar para você se aproximar de Deus, aproximar dos irmãos, irmão. E às vezes, eu oro a Deus pedindo isso, Deus não me dá. A paciência de Deus, a misericórdia de Deus, dizendo, eu não estou te dando porque isso vai te afastar de mim. Mas aí a gente insiste, insiste, Deus dá. Aí a gente, vá. Chega de desculpa para Deus, irmão. Chega. Você tem que eliminar as suas desculpas. Você tem que eliminar as suas desculpas, pecados, mentiras. Ser sincero diante de Deus. A sinceridade diante de Deus. Oh, irmão. Deus leva muito em conta. Pense nas suas desculpas agora. É, mas essa desculpa, Deus entende. Não, não. Às vezes com jovens falando ali, eu falo, meu Deus, nós lemos o Novo Testamento, 1 capítulo por dia. Você sabe que é uma briga?
A gente arruma desculpa. Desculpa, desculpa, desculpa. Quais são tuas desculpas, irmão? Talvez eu não citei aqui, né? Talvez. Mas você sabe. Ele sabe. Ele sabe. Antes da gente orar, peça esse banquinho aqui, Alex. Vem cá, me ajuda aqui, Alex. Aqui estão minhas desculpas. Fica aqui, Alex. Cá, Maneri. Fica aqui, Maneri. Aqui está Deus. Aqui está o arrependimento. E aqui estão minhas desculpas. Desculpas boas. Aí Deus vem e fala ao meu coração. Pois é, mano. Senhor, você me entende, né? Eu não posso. Eu não tenho tempo. Eu não... Não tem como, né? Aí dá umas desculpas. Por quê? Estamos sentados na nossa desculpa. Desculpas boas. 5 juntas de boi. Um campo. Ah, tanta coisa, né? Irmão, o que me deixa mais arrebentado é que a maioria das desculpas são mais esfarrapadas. E Deus deve olhar para a gente e falar assim, meu Deus, essa aí foi demais. O diabo no inferno fala assim, não, eu não tenho nada a ver, eu não sou tão burro assim, eu sou um pouco mais inteligente, eu não daria uma desculpa dessa aí, não vai colar. Sabe o que nós temos que fazer? Está aqui nossas desculpas sentado. Nós temos que eliminar nossas desculpas. É confortável? Confortável. Desculpas para não servir a Deus. Mas aí quando o Espírito Santo vem e nos toca de verdade, e a gente olha assim e fala assim, a gente quer dar uma desculpa. Aí a gente se levanta de nossas desculpas e diz assim, ó, oh Deus, eu não sei nem o que falar com o Senhor. Eu estou errado mesmo. Eu fiz isso por desobediência mesmo. Eu vacilei, a tua palavra falou que não era para ir ali, eu fui. Eu não tenho desculpa nenhuma. Um arrependimento sincero. Sabe o que que acontece? O arrependimento, ele tira as desculpas. Ele tira as desculpas e você vai ali e o diabo fica no seu ouvido tentando, não é assim. E você às vezes talvez até tente, talvez sentar nas desculpas de novo. E você cai. Mas aí você olha para Deus e Ele te dá a mão e te levanta e te abraça. E diz assim, filho, vamos tentar de novo. Eu entendo, eu sei. Obrigado. Ele quer que nós tenhamos um arrependimento de verdade. Para as desculpas sair fora. Para as desculpas sair fora.
uma sinceridade, irmão. Jacó era um trapaceiro. Trapaceiro. Mentiroso. Vida inteira. E ainda abençoado. Mas chegou um momento na vida dele, ele disse, não, chega. Chega, não aguento mais assim. Ele se encontrou naquele vale de Jaboque. E ele começou a lutar com aquele anjo, querendo uma mudança na vida dele. É isso que está nos faltando, irmão. Essa gana. Esse aborrecimento com as coisas erradas. Esse aborrecimento com desculpas e desculpas e desculpas. Isso vai nos esfriando, isso vai nos matando. Isso vai nos afastando de Deus. Isso vai fazendo a gente perder o primeiro amor. A alegria de cantar, de orar, de ler a palavra de Deus. E Jacó agarrou aquele anjo e começou a lutar. Nós sabemos a história. E amanhecendo um dia. E aquele anjo que é o próprio Deus. Jacó lutou com Deus. E disse, me larga, homem. Eu tenho que ir embora. Jacó falou, não, não. Não te largo enquanto eu não sair daqui mudado. Oh. Aí vem a pergunta chave. Qual o seu nome? Deus não sabia o nome de Jacó? Sabia. Ele queria ouvir a resposta de Jacó. Qual o seu nome? Jacó se levantou das desculpas dele. Disse assim, Senhor, o meu nome é Jacó. Ele, isso aí. O meu nome é Jacó. Deus olhou para ele e falou assim, não é mais. Não é mais. De hoje em diante o seu nome é Israel. Israel, porque tu lutaste com Deus. E prevaleceu. E toma aqui a vitória. Toma aqui a sua bênção. Deus está só esperando de nós. Qual o seu nome? Qual o seu nome? Por que você está prostrado? Por que você está aí sem alegria? Por que você está tão cansado e não consegue ler a Bíblia? Mensagem, a palavra de Deus, não consegue orar? Irmão, não dê uma desculpa. Não dê uma desculpa porque você vai continuar do mesmo jeito. O que você tem que dizer é, renova-me, Senhor. Muda os meus pensamentos. Restaura os meus sonhos. Vamos cantar esse hino. E se levanta das suas desculpas. E vá diante de Deus e diz, Senhor, aqui estou, Pai. Restaura os meus sonhos e meus sentimentos. Vem encher o vaso, Senhor. Vem encher o vaso. É o que eu mais quero. Tenho andado, sempre estás por perto. Oh, Senhor, diga chega, irmão, chega para desculpas. Se levanta do seu banquinho de desculpas. Se levante.
vá diante de Deus e diga: Senhor, eu errei mesmo, Pai, eu caí mesmo, mas não é culpa dos outros, é minha culpa. Vem encher o vaso, é o que eu mais quero. Por onde tenho andado, sempre estás por perto. Renova-me, mudar meus pensamentos, restaura os meus sonhos e meus sentimentos. Encher, Senhor, vem encher o vaso, é o que eu mais quero. Por onde tenho andado, sempre estás por perto. Renova-me, Senhor, venha curar as minhas feridas. Eu quero ser melhor. Renova-me, Senhor, renova-me. Quer ter esse renovo? Você está disposto nessa manhã se levantar das suas desculpas? Se você quiser se levantar com uma atitude, Deus gosta de atitudes. Uma vez falaram assim para mim: não precisa cantar e nem gritar tão alto, porque Deus não é surdo. É verdade. Só que eu não sou mudo. Eu também não sou mudo. A palavra de Deus diz que é para a gente confessar com nossos lábios, com as nossas atitudes. Ele pergunta, nesta manhã Ele está te perguntando: qual o seu problema? Qual o seu nome? Você comeu do fruto que eu falei para não comer? Você vai dar uma desculpa? Ou vai fazer como Jacó e dizer: Senhor, às vezes certas situações e nós não temos nem o que falar. Só dizer: Senhor, Tu me conhece, Tu sabe,
Hoje é o dia do convite. O dia da visitação do Espírito Santo. Você quer se levantar daí? Vir aqui à frente para o nosso pastor orar por todos nós. Você chegar aqui e dizer: Senhor, chega de desculpa. Eu não quero ter mais desculpa para te servir. Eu não quero te dar mais desculpa para não poder ir na igreja, para não orar, para não ler a tua palavra, para não ajudar meu irmão. Irmãos, no momento que nós estamos vivendo, nós estamos cheios de desculpa. Às vezes desculpas com razão. Mas a palavra de Deus nos mostrou nesta manhã que Deus não aceita as desculpas. Ele aceita um coração arrependido, irmão. Um coração que diz assim: Senhor, por favor, a tua misericórdia, Pai, venha sobre mim. Paulo, como um perseguidor, consentiu na morte de Estevão. Quando a coluna de fogo, o Mombrana fala nessa mensagem, quando fala do jovem rico, fala de Paulo. Ambos encontraram a luz, a coluna de fogo. O jovem rico virou as costas. Mas Paulo, quando encontrou, ele negou-se a si mesmo, os seus conhecimentos. Ele não ficou em cima das suas desculpas. Ele expressou: não mais vivo eu, mas Cristo vive em mim. Oh, Deus maravilhoso. Aleluia, Senhor. Vamos orar nesse momento. Coloque diante dele. Coloque diante dele as suas desculpas. E diga: Senhor, livra-me. Livra-me das minhas desculpas. Que eu possa colocar o Senhor na frente. Colocar o Senhor em primeiro lugar. Oh, aleluia. Fale com o Senhor, coloque diante dele agora. Pai amado, louvado seja teu nome, Senhor. Te agradecemos por causa da tua palavra que ainda fala conosco. Ainda somos sensíveis à tua palavra. Não estamos saturados de conhecimento, onde já a palavra passa por cima de nós. Mas ainda podemos sentir, ainda podemos ser sensíveis à palavra. Senhor Deus, aí estão teus filhos. Eles são sensíveis à tua palavra. Eles têm vindo ao altar e também aqueles que certamente não vieram, mas até porque não há lugar, mas aqueles que estão na internet, eu penso que esta palavra também tenha tocado em seus corações e eles estão agora se despojando dos seus das suas excusas, das suas desculpas. Oh, em nome de Jesus, ajuda-nos, Pai. Quando vemos, Pai, o tempo se encerrando, quando vemos que o tempo seria assim, seria um tempo que as pessoas se esfriariam, que as pessoas se tornariam indiferentes, mas é nesse tempo que o Senhor tem uma noiva também. E a noiva só está interessada no noivo.
ela quer estar perto do noivo. Ela não tem desculpa, não se desculpa, não se excusa para se colocar longe do seu noivo. Pai amado, no nome do Senhor Jesus, eu peço, ajuda-nos, como teus filhos e filhas, Pai. Estende a tua mão de graça, de misericórdia, Senhor. Fortifica cada um, Pai. Oh, em nome de Jesus. Em nome do Senhor Jesus, eu suplico a tua graça, Pai. Eu suplico o teu sustento, tua força sobre teus filhos. Em nome do Senhor Jesus. Em nome do Senhor Jesus. Dá graça e força nessa hora para se posicionar, para colocar Deus em primeiro lugar, para que eu, os obreiros, ministros que cooperam na casa do Senhor, que trabalham, e toda a igreja, todos nós possamos colocar o Senhor em primeiro lugar. Em nome do Senhor Jesus. Em nome de Jesus. Eu oro, Pai, e os encomendo em tuas mãos. Os encomendo sob os teus cuidados, Pai. No nome de Jesus. E para a glória do teu nome, Pai. Eles estão entregues nas tuas mãos. Toma nossas vidas e nos conduz, Pai. É a nossa oração em nome do Senhor Jesus. Em nome de Jesus. Em nome do Senhor Jesus.